Grau de 300, de 150, 125 até de mobilete. E os menorzinhos no grauzão de bike. Tu tá ligado que é embaçado, cara. Salve galera, começando mais um vídeo pro canal, mano. Hoje tô naquele rolê chave, mano. Imagina família, o que aconteceu no meu camelo, mano. Aqui pra vocês verem, imagina, ó. Tava dando um rolê ontem, eu e o outro motorizado, mano. Aqui. Cadê a embreagem, família? Arrebentou, mano. Você é louco. Aqui, mano, acho que arrebentou bem no pininho, mano. Pera, tá focando, porcaria. E morreu, não vai focar não, família. Então, família, já vou estar trocando os cabos aqui já pra nós dar aquele rolê, né, mano? Rolezinho chave aqui, família. Arrumei um cabo mais ou menos ali, mas já tá usado já, família. Eu já tinha aqui, mano, dá bem. Eu tá trocando aqui, vou tá dando uma, pondo uma musiquinha chave no vídeo. The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. Mano, tamo aí acompanhando o vídeo, mano. Até o rolê. Tem. Galera, começando o vídeo aí, mano. Nós já estamos na rua, já dando um peão já pra vocês ir. Eu e o Jogo motorizado aqui, mano. Quer se inscrever no canal daí lá, família? Já se inscreve no meu canal, mano. Vira mais pra cá. 47 inscritos, galera. E o mano já tá com 96. Mano, e ajuda o mano a bater a... Ô, caralho. Ajuda o mano a bater a meta dele de 100 inscritos. É nóis, mano. Tamo junto. Tem. Fica com o vídeo pesadamente pesado aí. Então, família, tô com 96 inscritos nesse momento, mano. Não sei quantos inscritos que eu vou estar quando eu postar esse vídeo, mano. Mas ajuda aí, família. Você que não for inscrito no canal, mano, não esquece de se inscrever, mano. E já deixar o like aí, mano. Pra ajudar a chegar a 100 inscritos, família. Falta pouco, só falta mais 4, mano. Pra tá batendo nossa meta aí de 100 inscritos no canal. E dar um chego na Jogo motorizado pra... É nóis, família. Acompanha o vídeo, né? Vamos dar um rolezão chave de camelinho. Num lugar diferente. Não é não? Família, tem uma lição de carro pra vocês. Um vídeo diferenciado aí pro canal. É louco. Família, mano, também sem freio. O cabo do meu freio escorreu, família. Tá foda. Família, mano, também sem freio. Acredito, família, até hoje, mano, eu não arrumei o edifício. Tá todo até hoje, família. Até hoje, mano. O cabo, mano, também o cabo, não cabe pelo lado, você é louco. Também, família, o cabo, meu acelerador tá arrebentando, mano. Quis falar pra vocês no começo do vídeo, hein, mano.
Vocês viram trocando o cabo do acelerador, mano. Nossa, pelaram a árvore tudo, mano. Vocês viram trocando o cabo do acelerador, mano. Eu troquei, trocando o cabo do acelerador, não, pra ver errado. Trocando o cabo da embreagem, família. Eu troquei, mano. Mas é foda, viu? Só tá arrebentando do acelerador, mano. Meu caminhão andando mais, mano. Vou baixar um pininho da agulha pra baixo. Bora ver, família. Bora ficou chave. O lugarzinho vai ficando um barco, mano. Então, família, mas se vocês quiserem um vídeo nosso, mano, entrando no bosque, dando peão dentro do bosque aí, mano, vocês deixam no comentário aí, mano, ou deixa 20 likes, família. Então, 20 likes, mano. 20 likes, nós traz 20 likes, nós traz um vídeo dentro do bosque. Desafio, entrando no bosque de bike motorizado. E, mano, fica aí com o vídeo aí, velho, nós vai dar um rolê aqui. E boa, e nós estamos contramão. E nós estamos contramão, família. Tô dando um rolê lá pra cima, mano, primeira vez não tem um kit de bike motorizada. Já é, família. Jogo motorizado, ver se tá gravando ali, mano. Igual eu falei pra vocês, mano, o cabo do acelerador tá arrebentando, família. No começo do vídeo, vocês viram trocando o cabo da embreagem, mano. Mesmo assim, eu não pus um cabo novo, família. Pus um cabo mais ou menos, mano, de boi. E eu vou tá trocando, mano. Vou tá comprando acelerador, você é louco, mano. Cabo muito caro, mano. Mas eu vou tá comprando um, vazando, mano. Furado, vai no canal do Dia da Motorizada e pede. Mano, né, faz um vídeo ensinando. Uma gambiarra ali, só gambite. Até agora não soltou mais. É, vamos ver quanto vai durar. Tá um ano já com o tanque furado. Vamos ver, né? Então vambora. O Jonathan falou, hoje fura o tanque. De novo. Ah, família, acompanha o vídeo. Ô, Jonathan, mas aqui também não é contramão, caralho. Vou dar aquele grau de mão. Ô, família, mas aqui também é contramão. Tá pego. E nós mete o louco. Ih, vai, morreu. Ué, no dia do motorizado. Minha embreagem tá desregulada, família. Foda. Só de uma ligada aí, primeiro. Tá pego. Igual capeta motorizado. Entra na via, ou é só com um lado, toma. Leva pancada morta, mano. Você é louco, família. Tem que tomar cuidado com essas fitas aí.
lá pra ir na frente. Então, família, voltando com o rolê aí, mano. Vambora. Então estamos indo já, né? Empacamos na sombra aqui, família. Mano, minha câmera. O Joe da motorizada, a câmera do Joe da motorizada tinha parado de gravar, família. Vamos virar lá na frente. Vamos ver lá na frente, lá, família. Acompanha o vídeo aí, mano. Olha, família, mó em choque, mano. Do cabo do acelerador meu arrebentado. Foda, família. Isso era ruim. Pariu. Vai. Acabei de soltar meu passo, amigo. Tô tacando a ramelhanta buraqueira aqui. Nossa, falhado que deu um ramelinho, mano. É louco. Ó, meu Deus, tá gravando. Tá gravando. E é nóis, seus loucos. Uau, podia dar uma coisa. Caiu. Que? Esperar aí o carro passar aqui, cadê? Nossa, já soltou tudo, mano. Aí, família, a vibração, mano. Soltou tudo. Vibração, soltou tudo. Mano, nós vai ali na oficina, mano. Tentar achar uma oficina aí. E olha que nós chegar na oficina, mano, nós volta aí, eu vou. Então, família, o Joe da motorizada tá coxando já o bang dele, que não põe que cair. Já tá coxando o acelerador dele aqui, mano, que acabou de soltar. Nossa, família, vamos tirar lá. Ficou pelo sol aí, só tá quente, mano. Então, família, eu vou deixando o vídeo por aqui, mano. Se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele like, mano. Ajudando a bater a média de 100 inscritos, família. Falta só mais 4, mano. Se ele não for inscrito no canal, já se inscreve, família. E até o próximo vídeo. Ei! Lembra dos moleque da quebrada. Lembra dos moleque